Hoje quero falar sobre cinco coisas que são melhor do Brasil do que na Alemanha, ou seja, na Europa. Eu já fiz vários vídeos sobre coisas que só tem no Brasil e que só tem na Alemanha e vice versa. Então, a primeira coisa que tenho aqui é a pizza dividida em vários sabores. Isso não tem aqui e é muito bom ter poder pedir uma pizza, né, no Brasil com vários sabores. Uma vez, né? Aqui só você tem uma pizza, sabor. E outra coisa que vem como comida é churrasco, né? Churrasco não tem na Alemanha desse jeito ou como instituição como tem no Brasil, né? A segunda coisa é a hora do almoço, ou seja, né? A hora do almoço no Brasil é mais ou menos uma hora e você tem muito tempo para almoçar. Aqui é o máximo 45 minutos. Então bem mais rápido e normalmente não se tenta o tempo para aproveitar. A terceira coisa que é melhor no Brasil que você tem carros flex e você pode abastecer gasolina ou álcool, né? Isso não tem aqui só tem gasolina que é normalmente a maior opção e a mais cara também. A quarta coisa é que no Brasil você pode comprar antibiótica na farmácia e não precisa uma receita médica, né? Aqui você precisa para muita coisa uma receita médica, então tem que ir no médico, tem que esperar e tem que falar o que tem, então não pode comprar qualquer remédio aqui como no Brasil. E a quinta coisa que é melhor no Brasil do que aqui são os uniformes que tem na escola e isso eu acho muito bem. Porque não é independente se você é rico ou pobre, você se veste igualmente no Brasil e aqui não tem isso aqui. Cada estudante veste o que quiser, então os mais ricos vestem roupa de marca e os mais pobres, obviamente, roupa do desconto, né? Bom, espero que tenham gostado, deixe seu like, compartilhe o vídeo e não esqueça de se inscrever no canal também e me seguir nas minhas redes sociais. Nos vemos no próximo vídeo, né? Tchau!